Entra nesse que tem uma pessoa. Uma vez. Agora tem duas, agora tem três. Entra! Encrei. Vai, Bia. Marcos! Vai, Marcos! Aí, Marcos. Aí. Hehe, eu vou chamar ela de Hehe, que não é tão estranho, entendeu? Mano, eu não sei se ela é Marcos ou é Bia. Eu chamo ela de Hehe. Errei. Hehe. Nossa, mano, essa arena parece que dá lag. Holy fuck. Olha, Holy Funk. Ai, meu Deus, começou. Boa sorte. O cara fala GL, gente. Ai, meu Deus. Já começou? Eu caí, meu Mine crashou. Ah, mentira, bro. Sério, quando você falou que começou, meu Mine crashou. Ah, eu caí. Eu vi a